Olá, meus irmãos, vamos curvar nossas cabeças. Pai amado, nossos corações se abrem na expectativa de ouvir de Ti a palavra da graça e da verdade. Fala conosco tudo o que é necessário para o nosso crescimento. Em nome do Senhor Jesus, nós te pedimos. Amém. Antes de iniciarmos a nossa meditação, quero adiantar os irmãos que, por vários telefonemas recebidos de vários lugares de outros países, que os irmãos querem vir participar desta reunião que seria dia 15 de novembro. Mas, pelo atraso e circunstâncias devido ao coronavírus, eu cheguei à conclusão, junto aos meus irmãos de São Paulo, que devemos adiar esta festa. Haverá o culto normal, 15 de novembro, mas não será a reunião de todos os obreiros de todo o campo. Que será efetivamente transferido para a semana, se não me engano, 14 de abril até 21 de abril. 21 se tornou feriado nacional, porque Deus precisava desta data. Como também 15 de novembro. São histórias que eu preciso um dia passar para vocês, mas como nós entraremos na meditação de uma outra passagem bíblica, eu só quero adiantar os irmãos que a festa geral será não na Santa Ceia, 15 de novembro seria Santa Ceia, embora Santa Ceia, depois de um longo período e ausente do templo, nós, nós faremos porque Santa Ceia é mais local. A Páscoa, ela é abrangente, ela é mundial. Devido à distância, não podendo estar junto, estaremos junto, mas no Espírito, como estivemos junto na Santa Ceia mensal, nesta nossa ausência na Igreja do Senhor. Então, já está avisado aos irmãos que 15 de novembro será uma Santa Ceia comum. E. A Páscoa, efetivamente a Páscoa dentro da Escritura, que será a Páscoa muito importante pela sua data, estaremos exatamente completando 40 anos da santificação, e 40 é um período de Deus para provação, coisas boas e ruins. Inicialmente, coisas maravilhosas. Depois de Deus dar toda a prova do seu poder de graça e da sua grande misericórdia, então entramos na fase da tentação. Tudo isso tem dentro da Bíblia o tempo da provação e o tempo da tentação. Primeiro, Aprovação, ela é econômica. Livro de Jó, nada mais é do que livro da revelação. Quem é Jó? Jó pode não ter existido, mas existiu na Bíblia para deixar a nós, claro, como Deus e Satanás se encontram. Nós pintamos, Satanás próprio Satanás, através de seus servidores, seus discípulos, pinta Satanás de rabo, de foice na mão, soltando fogo pela boca, o dragão, o próprio Satanás quer que você entenda e pense que ele é como muita gente fala a respeito dele. Entretanto, Satanás é sábio. Ele foi o mais sábio de todos os seus contemporâneos. Do passado, no reino do céu. Ele era o maior ministro da música, que eu já falei sobre isto. Só que a grandeza e a glória, os aplausos, as considerações, ele era amado de todos. Criou dentro dele, está na escritura. Só que tudo escrito na Bíblia em linguagem, em metáfora. Por isso que ninguém entende a Bíblia se não tiver o Espírito Santo. Porque só o Espírito Santo é que nos revela todas as coisas. Agora, nós vamos meditar a respeito disto, porque dentro de pouco tempo, talvez. Depois do quinto de novembro, estou pretendendo alargar um pouco mais ou reservar antes da pregação um período de oração, uma forma de oração diferenciada. Mas como você dirá, é que eu estou na obra do Senhor mais de 60 anos. Conheci o fundador, eu, fui fund... eu participei da fundação da Quadrangular. E foi também, participei da fundação do Brasil para Cristo. A minha trajetória é muito semelhante. semelhante a da minha mulher. A mulher, minha mulher também esteve na quadrangular no início da sua conversão e depois também do Brasil para Cristo. E depois então efetivamente veio para a assembleia de Deus. Tanto ela como eu só nos conhecemos na assembleia. Mas a nossa trajetória passada, sem conhecê-la, ela teve a mesma trajetória que eu. Por isso, a nossa concepção de fé, eu e minha mulher, somos muito semelhantes. Agora, a Igreja Nepo, sobre meu pastorado, ao longo dos anos de sua existência, é aqui que eu preciso, num momento mais distante, quero fazer uma reunião com os pastores. Eu já tomei uma medida passada de separar as igrejas que tivessem teologia. Durante muito tempo, da minha conversão eu nunca fui no passado inimigo da teologia, pelo contrário, eu dei bolsa, consegui bolsa de estudo pela pre, a primeira escola teológica da capital de São Paulo. O presidente era meu auxiliar quando eu era presidente da mocidade da Assembleia de Deus, ele era o meu vice. E ele estudou teologia e se tornou dono de uma escola. Ele comprou uma escola, que também a escola que ele comprou era de um amigo meu. Eu conheci. Os fundadores Daniel Berg. A residência do Daniel Berg fica em Santo André, Príncipe de Gales, é uma vila, é uma região. Por duas vezes foi indicado para ser pastor daquela igreja. E no entanto, eu nunca estive lá pessoalmente. Só estive com o, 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 o Daniel Berg, mas não no, no, em Príncipe de Gales. Era para eu morar na residência de Príncipe de Gales, onde morou o nosso irmão Daniel Berg. Agora, por que eu estou falando isto? Para que os irmãos saibam que eu não sou novo convertido. Conheci os grandes veteranos, os fundadores da Assembleia de Deus. Agora fui também amigo do Geraldino dos Santos, que foi o sucessor do Haroldo Williams. Na verdade. Haroldo Ilhas foi o verdadeiro fundador da Quadrangular. Naquela época, o nome não existia essa palavra Quadrangular. Era a Cruzada Nacional de Evangelização, da qual fiz parte. O atrito do Geraldino com o Haroldo Williams, eu fui amigo do filho do, do Haroldo Williams, que pouca gente conheceu. Então, os veteranos fundadores de várias denominações, eu era evangelista, por isso conhecia todos eles. É uma longa história. Para narrar, eu nunca fui enfaticamente da Assembleia na sua essência. A essência da Assembleia de Deus estava na doutrina. A doutrina que uma mulher não podia despontar a ponta do cabelo, que o pastor levava até fita métrica no bolso e a mulher, aliás a mulher do pastor, e de vez em quando parava por uma jovem e media da, durante o culto, durante a pregação, falta de organização, media a, a, o, cabelo, a, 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 o, o cabelo e depois arrancava um, um caderninho. E o nome da menina e o tamanho do cabelo. Se ela despontou alguns centímetros, a menina ficaria suspenso da comunhão. Só quem é velho, antiguíssimo, na Assembleia de Deus sabe o que eu estou falando, que isto que eu estou falando é verdadeiro. Agora, existem algumas coisas que a gente fica no ar. Mistério. Porque isso é doutrina do homem. Agora, a doutrina do homem, às vezes o homem interpreta mal a Bíblia. É bom que a mulher tenha cabelo comprido, longo. Que a mulher não vai despontar. Termos usados na Bíblia é termos da época de hoje a linguagem é outra e por causa disto Paulo não falou aquilo estabelecendo uma lei ele estava dando um conselho uma, um, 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 um aconselhamento que a frase termina com uma palavra dizendo mas que alguém quiser tosquear tosquie." De uma vez. Ele não está dando uma lei, uma ordem, que represente o direito de vida, de salvação ou de morte da condenação. Não é nada disto. É um aconselhamento da época. Hoje em dia, a época mudou. Na época que eu era jovem, não só a igreja, a mulher, a igreja, o crente era proibido ir na praia. Não é por causa do maiô. O maior não, não era duas peças, era coberta até o pescoço. A doutrina é rígida, severa. Hoje você vê as mulheres com uma roupagem que se chama biquíni. Que é uma coisa que na época seria horrível. E quando isso surgiu no Rio de Janeiro, no começo era um espanto. Hoje se tornou tão comum e que nenhum homem fica olhando para a mulher, porque se tornou muito comum. Isso são coisas da, da evolução social. Mas eu estou falando essas coisas para os irmãos. Para nós repararmos ainda algumas coisas mal interpretadas da Bíblia. Na pregação passada falei a respeito do fogo. João Batista disse que ele batizaria com água, mas o que vem depois dele, falando do Senhor Jesus, batizará com o Espírito Santo e com o fogo com fogo e com o Espírito Santo. Então tem gente orando, o Senhor manda fogo. Então já falei aqui, estou repetindo só para interpretar e completar aquilo que não foi claro 100%. No dia do Pentecoste, era a reunião de todos os judeus, de onde ele estivesse penta campeão o brasil é penta campeão significa cinco vezes campeão pentágono sede do governo dos estados unidos ela é meio arredondada existe então cinco paredes sem frente Pessoas que entrar, existe porta pelo lado um, no lado dois, lado três, até lado cinco. Cinco significa penta no grego. Então pentacampeão significa cinco vezes campeão. Então na Bíblia Pentecoste também Pentecoste vem de cinquenta. Vem de 5 vezes 10. Por quê? Porque 7 vezes 7 é 49. 49 é número de Deus. Porque 7 é o número de Deus. Por isso que os judeus guardam sábado em homenagem ao Criador. Que criou todas as coisas, criou o universo, criou este planeta, a Terra, e descansou no quinto dia, aliás, no sétimo dia. Então, sétimo dia é sábado. Os judeus não trabalham sábado. Então, todo sábado é, é dia. De estar na presença de Deus, como servidores de Deus. A palavra servo significa aqueles que trabalham, aqueles que servem a Deus. Deus é Senhor dos servos. Nós, os homens, seríamos servos do Deus Criador. Por isto que servo. Não herda, herda em parte, herda o direito de estar fora das cobranças de Satanás, mas dentro da lei, o servo tem que obedecer à lei, porque Deus não é pai, Deus é senhor, senhor de uma nação. Esta nação de Deus, única nação de Deus, era os judeus, os servidores de, da religião islâmica, maometano, porque o fundador desta religião chama-se Maomé. Só que Maomé, procurando saber a respeito do cristianismo descobriu a Bíblia e na Bíblia ele começou a descobrir no Velho Testamento que Deus de Abraão, Deus de Abraão foi Deus dos filhos de Abraão. Porém Abraão teve muitos filhos depois de Agar. Ou de Sara. A Sara, a esposa, era estéril. Deus prometeu um filho para Abraão, que aquele filho seria herdeiro de Abraão. Seria formada uma nação, uma nação, um dia para Deus, criador do céu e do universo inteiro. O dia de Deus, um dia de 24 horas nosso, para Ele, não é? é mil anos. Então nós estamos no sétimo mil anos. Esse sétimo milênio pertence ao Criador, que criou o universo. E que depois de ter criado, muito tempo depois, ele conheceu Abraão. O homem diferenciado. Em meio a tanta religião aqui, religião lá, aquela religião adorava Deus, Criador de todo o universo, naquele monte. O outro adorava naquele outro monte. Em cada monte havia um tipo de adorador, com suas próprias concepções de Deus. E por que o monte? Porque o monte está perto do céu. E Deus está em algum lugar do céu, dentro da limitação do homem. Acreditava que, a, que o sol era Deus. O próprio Deus aceitou isto como uma, uma linguagem. Em metáfora, por isso que ninguém entende as Escrituras se não for por revelação do Espírito Santo. Jesus falou isto. Por isso que as pessoas, os teólogos, o que eu não sabia, agora só que estou entendendo efetivamente, porque eu era amigo do Gustavo Bergston. Quem era Gustavo Bergenston? Não se mistura com Daniel Berg. Daniel Berg era o fundador, terminantemente, categoricamente, era um homem que tinha intimidade com Deus. Ele falava de Jesus, Eu já contei isso na pregação, uma das pregações passadas. A gente sentia a glória de Deus na presença dele. Ele chorou, de alegria e gozo do Espírito Santo. Eu estava com a minha namorada ali, para visitá-lo. E naquela hora que ele orou, nós oramos juntos. Aliás, ele pediu que eu orasse. Eu orei. E na hora da oração, eu presenciei a glória do poder. Ele ficou tão feliz de me conhecer, estar comigo. É coisa que a gente. Tem muitas coisas que passou na minha vida. Conheci grandes homens. Daniel Berg, Gustavo Bergston, ele foi o fundador. Da primeira escola teológica que está em Pindamonhagaba, um parente distante dele, um pastor assumiu aquilo e o nome dele ficou no anonimato. Mas ele foi o, o, o fundador João de Oliveira. Era meu amigo, me visitou quando eu dirigia a igreja de Itapira. Ele não era de visitar. Saiu do Rio de Janeiro, de Pindamonhangaba, Rio de Janeiro, para depois ir lá me visitar. Eu era muito jovem, recém casado. Então todas essas coisas estou dizendo para vocês que eu não era contra. Só que houve uma vez, como eu fiquei afastado, já contei a minha história. Fiquei afastado por um tempo considerável da Igreja do Senhor por causa de um pastor. Um pastor que me oprimiu, me, me perseguiu. E por incrível que pareça, 21 anos depois, ele pediu oração na hora que ele estava morrendo. E o Espírito Santo, Havia falado para mim antes, para que eu perdoasse quando eu voltei ativamente a história da minha vida. Eu só voltei depois que me tornei famoso professor do, de aula em cursinho e era professor também efetivo do Estado, tanto é que eu tenho até direito de usufruir dos, dos lugares para funcionário público, eu e minha esposa. Então, na hora da morte, eu já dirigindo a igreja, a Nipo Brasileira, no seu quarto, quinto, sexto ano, mais ou menos, era data da, da morte dele. Eu já contei isso aqui na igreja inteira, sabe nisto? Ele pediu para o filho dele pedir para eu orar por ele, que ele estava morrendo. Mas ele queria, antes da morte, uma oração minha. Só que dois anos antes, aliás, sete, oito anos antes, Deus havia falado comigo para eu perdoá-lo. É uma história que qualquer dia eu vou repetir. Pela sua importância, como Deus quer que a gente perdoe até o maior inimigo. A gente conhece Deus na sua essência, como Ele é, quando a gente passa por circunstâncias semelhantes. Porque Jesus, estando na cruz, ele usou a palavra, perdoa-os, porque não sabe o que fazem. Dentro de uma reflexão, essa palavra está errada. Você acha que aquela multidão que gritava, crucifica, crucifica, não sabia o que estava fazendo? Jesus diz que eles não sabiam o que estava fazendo, só ficaram sabendo quem era Jesus quando Jesus morreu na cruz e no momento da morte houve um fenômeno, raios caindo em toda a redondeza, a natureza mudou, as pessoas saíram correndo, não é? porque houve uma manifestação na natureza que dava a impressão que Deus ia acabar com todo mundo, todo mundo ia morrer porque estava matando o seu filho. Mas não, era um dia diferenciado para que aquelas pessoas que Jesus diz não sabem o que fazem não é? E o próprio Jesus diz em palavra hebraica: Meu pai, meu Deus, meu Deus, por que me desamparaste? Agora, para quem não entende a Escritura, vai pensar que aquilo não é? era um fenômeno da decepção que Jesus teve com Deus. Deus tinha. Que abandonar Jesus na morte, para que o direito de Cristo, na sua razão inversa, se cumprisse em nós. Por isso, que Deus, uma vez em Cristo Jesus, Ele nunca abandonará um filho. É o que eu quero pregar hoje. Uma, duas passagens de Jesus em duas páginas da Bíblia. Vamos ler em Mateus capítulo 20. Só que eu não vou ler toda a Bíblia. Vocês leem em casa para ganhar tempo. A leitura toma muito tempo. Os primeiros dois versículos eu vou ler. Porque o reino do céu é semelhante a um homem pai de família. Que saiu de madrugada... A assalariar trabalhadores para a sua vinha, então a sua plantação. Então ele precisava de quê? Trabalhadores. Trabalhadores tem outro nome: servidores. O que serve, o patrão, é servo. Por isso que o povo de Deus do tempo de Moisés, O povo de Deus, na primeira fase, capítulo 15 de Gênesis, que Deus falou com Abraão, a primeira fase é bezerro, bezerro, crescido nasce boi, vaca, fêmea e boi, muita carne, com toda força e energia, é escravo de quem? De faraó. Traduzido a, em nossa vida. A primeira pregação evangélica, a gente tem que montar um ambiente, tabernáculo, tenda, para levar o Evangelho da libertação. Libertar de quê? Da escravidão. Escravo é aquele que não tem salário, aquele que não é dono de si. Escravo é propriedade do dono. E o dono é Satanás. Satanás é figura alegórica, representado no rei. Do Egito, Faraó. Faraó é figura alegórica de Satanás, que tem o povo em seu domínio, um povo escolhido, prometido por Deus, filho de Abraão. Quem é filho de Abraão? Não são os que o são na carne, descendente consanguíneo de Abraão. Mas aquele que crê no mesmo Deus. Deus. Abraão creu num Deus que não precisava ir num monte aqui ou lá, em algum lugar. Se ele fechasse os olhos, Deus falaria com ele e ele falaria com Deus. E Deus se apresentou, disse: Eu sou teu Deus, Abraão. Abraão descobriu Deus, Deus descobriu Abraão. Aí então os filhos de Abraão não são os que são na carne, disse o apóstolo Paulo. Aquilo lá da Bíblia é alegoria para os verdadeiros filhos do verdadeiro Abraão. Pois bem, um árabe contemporâneo do tempo do sexto Milênio, no ano 600 mil, 600 anos depois de Cristo, surgiu o um tal de Maomé. Ele era da Arábia, daquela região. E ele procurou ser dentro das coisas religiosas. Ele foi procurar a razão por quem, quem é o Cristo. Descobriu a Bíblia e da Bíblia começou a ler. Então ele chegou à conclusão que ele também é filho de Abraão. Ele não é filho de Isaac. E não é filho de Jacó. Mas ele é de deve ser descendente de Agar, escrava. Então ele formalizou da Bíblia, tirou o Velho Testamento e mudou os dados ali, toda a palavra considerando o filho de Abraão eles transferiram para eles aquelas, aquele significado. A única palavra referente a Abraão fica só com a palavra Abraão". Então, os judeu, o, o, o judeus têm Isaac, tem Jacó e todos que estão na Bíblia. Mas eles lá só têm Abraão. Isaac não é para eles. E formaram uma religião. E essa religião foi sufocando e dominando toda, todo o mundo cristão. Você vê. a sete igreja da Bíblia da Ásia não existe mais. O que é que tem no lugar toda aquela vasta região foi conquistado por árabes. Então, fica hoje exatamente na Turquia. E não só começar tomaram também a parte da Ásia, da, da Europa, derrubaram o maior, a maior força cristã tudo isso aqui está na história e eles foram conquistando conquistaram todo o norte da África é tudo tudo árabe e agora essas coisas que estão acontecendo e a Bíblia na profecia eu já falei sobre isso, estou sendo até muito repetitivo. Vai haver, não sei se vai haver guerra, porque haverá a interveniência de Deus neste período. O Senhor Jesus virá exatamente no momento da destruição final. Vai ser então. Estabelecida a igreja e o trono do Senhor Jesus, e o Jesus de hoje será diferente. Por quê? Porque Jesus não será mais o que ele foi, ele vai ser agora o rei, e o mundo inteiro, até os muçulmanos, vai ter que descobrir. Por quê? Porque não tem escapatória. Porque Jesus não precisa de exército humano. Ele tem o poder cercado de anjos. Porque o reino do céu, Deus Altíssimo, tem o seu direito estabelecido. O direito de Deus começa aqui na terra dele ser o absoluto. Só ele é o rei do universo. E Jesus, seu filho único, unigênito, que vai governar, que o próprio Deus Pai entregou o trono à direita dele para Jesus. E o tempo que foi dado por direito a Lúcifer pelos tempos passados, ele teria, mesmo com a vitória de Jesus há dois mil anos atrás, esses dois mil anos, representa exatamente a, os, dois, os dois dias do Senhor Jesus na sepultura. Então, para a igreja é dois anos. Então, as vésperas da Páscoa de 2022 teria que acontecer o que está acontecendo agora, dois anos de coronavírus. Tem muitos crentes que não está aceitando alguém por algum fanatismo deva ter proclamado. Que o crente não deve é, vacinar e deve confiar em Deus. Por que desta forma? Ignorância. Jesus diz: O meu povo foi destruído por falta de conhecimento. Conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. Então já preguei a respeito disto. Quando Jesus iniciou o seu ministério, quando tentado foi por 40 dias, o 40 dias de Jesus é o nosso 40 anos, que vai completar dia 20, já completou, completa dia, 15, dia 20 de outubro. Tudo isso está dentro da contabilidade, da contagem, dentro da Bíblia. Então, vai mudar o curso da Nepo. Por que a Nepo passou por tudo isto? Simplesmente por uma única diferença: qual, onde, como, em quê? Só uma coisa: Espírito Santo. Por isto, que três pastores, presidente de convenção da Assembleia de Deus, capítulo 11, de Zacarias, está falando das três Assembleias de Deus. Porque a Assembleia de Deus é a primeira igreja pentecostal aqui neste país. Porque este país é o fim do mundo é o último reduto da vitória de cristo e satanás veio destruindo pela ásia já europa vários países dominado pelo, pelo poder da, do islamismo está vindo para esse lado é questão de tempo mas esse tempo não vai acontecer porque vai ser exatamente no momento em que Cristo estabelecerá o seu trono. E tudo indica que o trono dele vai ser aqui em São Paulo. Por quê? Porque Satanás é enganador. Ele sabe enganar. Quem é o maior perseguidor de Satanás? Sabe quem é? Satanás mesmo. Ninguém fala mais mal de Satanás do que ele próprio. Para quê? Sabedoria. Ele não fala mentira na sua totalidade. Ele fala meia mentira. A Bíblia é tão rigoroso que o mentiroso não será salvo nenhum. Ninguém será salvo quem, te, quem não tiver o Espírito da Verdade. O Espírito Santo é o Espírito da Verdade. Então, quem mentir não tem o Espírito Santo. Agora, vai falar para Ele, ele vai brigar. O Evangelho que ele prega é o Evangelho da ira. Da destruição, da mentira, da falsidade, do engano. Mas ele tem certeza que Deus mandou ele. Por quê? Porque sempre foi assim, desde Maomé, o islamismo, eles estão com certeza que estão servindo a Deus. Mata, extermina com o cristianismo. Por isso que tem mais sírio aqui no Brasil do que Sírio, na Síria, terra deles. Não é só Síria. Todos os países que eram cristãos, católico estão fugindo para cá, para não morrer. Tudo isto faz parte da Bíblia. Por isso que Apocalipse é livro deste período. O período da vinda do Senhor Jesus e as coisas que aconteceriam que já aconteceu o caso do reverendo Bu. Por que ele morreu em 2012, 12 a fim do ano. 12 é fim do, um, um dia tem 24 horas, 12 horas do dia, 12 da noite. 2012 até 2024. É, é, é noite. Então tudo isso aí é coisa para nós. Na verdade, são dois, duas datas. 18 até 30. Né? E 16, até, se eu não me engano, 2000, 2000 é vigésimo primeiro século. 21 é número de Deus, só que Números 21, 2021 também, 21 do século 21. Por isto, que a Nipo vai começar a entrar para a nova fase. Vai acontecer coisas com aqueles que nos perseguiram, que nos destruíram. Por quê? Jesus disse uma certa ocasião: Quem quiser vir após mim, renuncie-se a si mesmo, cada um tome a sua cruz e siga-me. A trajetória de Jesus é a trajetória da igreja verdadeira. Assim como Jesus foi blasfemado, amaldiçoado, o povo gritando, o povão também grita contra a igreja verdadeira. Agora tem toda uma tragédia. Primeiro, a ressurreição, a vitória de Cristo está na ressurreição, mais do que isto, a vitória de Cristo está na morte. A morte representa o que? A vitória. Porque morrendo no terceiro, no terceiro dia, ele ressuscita. Quando ressuscita, aí já é tempo da glória, da vitória. Só que as coisas minúsculas também acontecem na maiúscula, em termos universais. Por isso que a vinda do Senhor Jesus está dentro desses próximos dias. Eu vou só ler aqui. Mateus capítulo 20 fala. Tra contratar trabalhadores para a vinha. Vinha significa a igreja. Então, na terceira hora, ele encontrou outro grupo e convidou. E depois, na sexta hora, você vai lendo o capítulo 20, não é? você vai encontrando então essa sequência. E quando passou seis horas, Metade do dia, ele compre, com, convidou outros para ganhar um dinheiro, um dinheiro, um valor igual. Para quem trabalhou o dia inteiro, trabalhou meio-dia, vai ganhar o mesmo valor. Agora, no final do dia, nas 11 horas, o trabalho é 12 horas, mas aquele que também estava ocioso, o Senhor Jesus. Pregando, ensinando, convidou para tra trabalhar na vinha. Ele aceitou. Só que na hora que ele foi pagar, ele pagou primeiro o que trabalhou o dia inteiro, 12 horas. Aí foi pagando o mesmo valor para quem trabalhou meio-dia. E quando ele pagou o mesmo valor, aquele que trabalhou só uma hora, ele começou a queixar, reclamar. Trabalhei o dia inteiro e vou ganhar a mesma coisa que esse, que esse trabalho. Chegou na hora final e trabalho e vai receber a mesma coisa. Aí Jesus disse, moço, se eu quero pagar a ele o mesmo valor, que eu, nós não contratamos este valor, eu não te paguei. Mas se eu quero pagar a este o mesmo valor, que, que não posso fazer o que eu quero com o que é meu, pega o que é teu. E vai embora. O que lição são? Jesus está dando aqui. Ele está fazendo o que o servo Jesus diz: o servo não sabe, não entende as coisas de Deus. Os irmãos leiam depois então, então, além do Mateus capítulo 20, leia também 21 capítulo 28 versículo 28 até 32. Que você vai encontrar uma outra fase diferente. 28. Diz: Um homem tinha dois filhos, já não era servidor, não era trabalhador. Era filho, tratamento diferente. O filho não é imposto, obrigação. Então, dirigindo -se o seu primeiro, disse: Filho. Vai trabalhar hoje na minha vinha? Mesma vinha, só que agora já não é mais servo, servidor, trabalhador, operário. Porém, respondendo, disse: Não, não quero. Mas depois arrependeu-se foi. Dirigindo-se ao segundo, falou: Igual, de modo. Respondendo, ele disse: Eu vou, senhor. E não foi. Qual dos dois fez a vontade do Pai? Disseram-lhes eles. O primeiro disse-lhe Jesus: Em verdade vos digo que os publicanos, publicano é quem trabalha a serviço público. Mateus era um deles. Trabalhava para cobrar imposto do, dos seus irmãos a favor de Roma, o Império Romano. Não havia religião ou profissão mais odiado pelos judeus do que o publicano, serviço público. Zaqueu baixinho também era. Jesus foi ao encontro dele, porque Jesus conhece o coração e sabe quem é pessoa amada de Deus e abençoada. Por quê? Porque tem um coração amoroso, aberto às coisas de Deus. Tanto é que Isaqueu subiu numa árvore para ver Jesus. Então, Jesus foi ao encontro dele. Então, isso aqui é uma parábola: o Senhor fazendo distinção. Em, em verdade, vos digo que, publicanos e meretrizes, entra diante de vós no reino de Deus. Meretrizes é prostituta, mulher que vive na zona vendendo sexo. Agora, não é uma palavra muito forte? Jesus falando que a, uma prostituta vai entrar no céu, ele está falando exatamente no sentido mais fatal, dizendo a grandeza da misericórdia, da benignidade de Deus, que veio para libertar. Por quê? Porque aquela que amou o Senhor Jesus, ela era endemoniada. Ela tinha sete demônios. Então ela possuía, possuída, que obrigava, impunha nela a prostituição. Então ela se sentiu necessidade de prostituir porque é escravo de Satanás. Tudo aqui é revelações para nós entendermos que a pregação do evangelho é libertação, não condenação. Tem uma pessoa homossexual ele está sendo cobrado por quem, por Satanás. Se o filho vos libertar, verdadeiramente sereis livre. É o caso que a Bíblia menciona do pastor, apóstolo Paulo. Ele tinha e Deus não tirou o totalmente. Por quê? Porque Deus ele atua numa razão inversa. Ele fortalece o fraco. Ele perdoa os arrependidos. Então, Deus é Deus de misericórdia, Deus do amor. Ele quer salvar o escravo de Satanás. Ele tem pena de quem é escravo, de várias formas. E a Meretriz, a Maria, que foi à sepultura e que mais chorou com a morte do Senhor Jesus, não está falando com Maria, a mãe. Mas quem visitou, que a mais amava o Senhor Jesus por tê-la libertado do domínio do poder de Satanás, que ela tinha sete demônios que a fazia prostituir, isso é lição para nós. Então aqueles judeus ficaram espantados. De das palavras do Senhor Jesus. Não é? Publicanos e meretrizes entram no reino diante de vós, porque João veio no caminho da, de justiça e não crestes, mas o publicano e meretrizes creram. Então, uma pessoa, não importa, não significa que ele veio salvar da vida eterna, para prostituta ou golpista, o publicano era considerado golpista, tomar dinheiro dos seus irmãos para pagar para o império romano da época, dos Césares. Tudo isso, meus irmãos, é lição para nós. Quando uma pessoa aceita Jesus. Agora, existe um segredo aqui, que eu te quero terminar. Provérbio capítulo 17, verso 2. Servo prudente dominará sobre o filho que procede indignamente, e entre os irmãos repartirá a herança. A herança, meus irmãos, que Deus deu ao Senhor Jesus, o que é dele? é nosso, o que ele é, nós somos, nós somos Jesus Cristo, não somos a cabeça, ele é a cabeça, nós somos membro deste corpo, cuja cabeça é ele, Israel é um corpo, Sara, o, o Adão é um corpo, constituído bilhões de de célula, cada célula é uma pessoa, tudo metáfora para nós compreendermos as coisas. Que só quem entende é o que tem o Espírito Santo. Aí você leia em casa, Romanos capítulo 8, verso 14, 15, 16 e 17: Porque todos os que são guiados pelo Espírito de Deus, estes são filhos de Deus, porque não recebeste espírito de servidão, escravidão, que é a mesma coisa, para outra vez estardes em temor, mas recebeste espírito de adoção de filho. Vou terminar por aqui, os irmãos lêem em casa, encerramos, amém? Que o amor de Deus, nosso Pai, a graça do Senhor Jesus e a comunhão do Espírito Santo. Permaneça sobre os irmãos. Amém.